fala. Debra, fecha o olho, Debra. Dois. Debra, três. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Vai, Cleo! Quem que você vai escolher? A Lorena! Não, você não! Quem você escolhe? Quem você escolhe pra ir com você? Primeiro eu vou escolher a Lorena! Eu vou escolher a Lorena! Não, primeiro pega aí! Mas eu tenho que escolher a Lorena! É porque elas que veem primeiro. Quem? Você quer escolher três pessoas pra te segurar? Pra me segurar? Quem que você confia pra te segurar? Vai! Não posso lá, não. Vai! Por quê? Porque ela não me abraça, gente, é sério. Eu vou ligar, Carolina. A Célia não pode, quem não, ela pode. Quem falou que vai fazer o desafio, vai vir. Agora quem falou que não, vai. Vai, quem você quer? Nossa, ela não sei. Quem você vai querer? Mais uma. Vai querer, Thalina? Anda, mais uma. Só as duas você vai escolher? Nossa, eu tô aqui, não. Eu quero partilhar a vida.
vida boa com você. Eu quero partilhar, eu quero partilhar a vida boa com você. Aí filme de áudio. A sua fé, a sua... Ainda bem que o maldito homem confia. Não escuta essas vozes que vem pra mim, não. Repreende, não, Jesus. Repreende, não, Jesus. Então vamos lá, vamos colocar. Aqui, ó, essas irmãs aqui, vocês estão a favor, vocês estão ajudando a irmã? Agora presta atenção.